Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E hoje eu venho com a dica aí muito boa, tá galera? Eu tô vendo várias pessoas, né? Até eu mesmo já passei por isso, tá? Do jogo travar, de ficar aí caindo, tá galera? É muito chato, tá? É muito chato, você vai lá na delegacia lá e tem... pra você fazer as ordens lá, fica travando, tá galera? Então eu descobri alguns macetes aí, algumas coisas pra poder tá ajudando aí o seu jogo, tá? Ficar show de bola e você conseguir aí jogar ele mais naturalmente, tá galera? Valendo lembrar que essas dicas é que elas valem também para outros jogos, tá? São dicas muito importantes aí pra você levar aí pra sempre, tá galera? Primeiramente é que dentro do jogo, tá? Você vai clicar nessa engrenagem e tá vendo aqui em gráficos, isso é bem óbvio, tá galera? Mas eu vou explicar porque realmente tem gente que não sabe, tá? Quando o jogo vem, ele vem na qualidade ultra, tá galera? A qualidade ultra, ela vai carregar todos os recursos aí do jogo, deixando ele mais pesado, tá galera? Então sempre deixe os gráficos no mínimo, tá? Você deixando os gráficos no mínimo, a sua jogabilidade ela vai ficar bem mais digamos assim, rápida, tá? Além de não precisar, assim, não ter muita diferença, tá? Quando você sai fora do mapa lá, fica aparecendo algumas nuvens que são desnecessárias, assim, e que trava muito o jogo, tá? Na engrenagem aqui também, essa é uma dica show de bola, tá? Que serve aí pra... Mano, é perfeita pra esse jogo, tá? Se você não faz isso, é perfeito. Você vai gostar, você vai testar e você vai comentar aí e falar Bullet, dica show de bola, tá? Que é você desativar todos os sons do jogo, tá? Os sons do jogo, tá? Esses dois ícones ali você desativa e o seu jogo ele vai ficar sem som, tá galera? O negócio é o seguinte, o som ele deixa o jogo além de mais pesado, você carrega mais dados, tá? Que o normal. Pelo Wi-Fi você não sente muito, mas quando você está ali pelo 4G, 3G usando a internet do seu celular móvel, você vai ver assim a diferença, tá galera? Então, se você desativar os sons do jogo e for lá na delegacia, na parte que você sempre reclama que trava, tá? Nas hordas lá, ou até pra fazer o bug da moto, tá? Que tá travando também, você vai notar uma diferença gritante, tá? Então, faça aí, deixa nos comentários, tá? Que eu sei que você vai gostar, tá? As outras dicas aí agora é fora do celular, tá? Das configurações aí do seu aparelho. Então, vamos sair aqui do jogo, tá? Vou mostrar aqui pra vocês. Primeiramente, você vai procurar aí configurações, ajustes, procure como que funciona no seu celular, tá? E vai em aplicativos, vai carregar todos os aplicativos aí do seu aparelho, tá? Ao carregar todos os aplicativos, tá vendo esses três pontinhos aqui em cima, tá? Você vai clicar ali agora em mostrar sistema, tá galera? Ao mostrar o sistema, você vai procurar o indivíduo que ele deixa o seu celular quente, tá? E trava pra dedéu, tá galera? Deixa eu procurar ele aqui. Cadê ele? Aqui, ó. Esse aqui, ó. Qual com ATF? Sei lá como é que fala isso, tá? Você vai clicar nele, tá, galera? O meu pode ver que ele já está com a interrupção aí, tá? Você vai clicar em forçar interrupção, tá, galera? Pode ver que ele, mano, ele consome muita bateria e memória do seu celular, tá, galera? Aí o que acontece? Toda vez que você reiniciar o seu celular, esse aplicativo ele vai ativar novamente, tá? Então, toda vez que você reiniciar o seu celular, você força a interrupção desse sistema. O que acontece? Esse programa aqui, ele não serve pra nada, tá, galera? Não serve pra nada mesmo, não vai atrapalhar nada esse celular. Porém, ele usa muito recurso, você tá vendo, memória, bateria e tal. E se você desativar forçando, ele não vai ser mais utilizado. Então você vai economizar aí muita memória do seu celular. Em consequência, seu jogo ficará mais leve, tá? Isso independente de qualquer jogo, tá, galera? É uma dica aí que ninguém passa, tá? Você não vai ver essa dica em nenhum canal, tá? Até de tutoriais aí de celulares, tá? Você não vai ver, tá, galera? Então, guarde esta dica pra sempre. Comente aí também nos comentários como que funcionou com você, se você gostou, tá? Aí agora você oculta o sistema e é o seguinte, tá? Esse de forçar parada você faz em todos os seus aplicativos, tá? Por exemplo, WhatsApp, Z Shelter,
todos esses jogos você força a interrupção. Isso não tem nenhum problema, tá, galera? Porque o negócio é o seguinte, eles ficam rodando em segundo plano a maioria desses jogos. WhatsApp, YouTube, entendeu? Então você sempre faz esse procedimento de forçar a interrupção. Porque enquanto você joga, não precisa estar esses programas aí ativos, né? O WhatsApp, você pode deixar ele ativo aí por conta que você pode receber mensagem. E sempre, sempre vem aqui em armazenamento e apaga o cachê, tá? De todos os aplicativos. Eu já tenho já um programa que veio no meu celular aqui que ele limpa todo o cachê, tá? É o Smart Doctor. Não sei se o seu tem isso, tá? Mas é sempre bom você fazer uma varredura de cachê. Sempre, tá, galera? Então é isso, tá, galera? Essas foram as dicas de hoje, tá? Eu espero que você tenha gostado e comentem aí, tá? Deixa nos comentários aí se realmente funcionou aí pra vocês. Eu sei que vai funcionar, tá? Olha, a gente ganhou já uma peça aqui, mano. Eu não tenho esse dedo zumbi, tá? Já ganhamos o dedo zumbi aqui. Show de bola, tá, galera? Então, sempre faça esse procedimento, tá? Se você tá vendo que tá travando qualquer jogo, tá, galera? Desliga o som, deixa os gráficos no mínimo, tá? E faça aquele procedimento lá nas configurações do seu aparelho, tá, galera? Deixe nos comentários aí o quanto isso mudou aí, tá, a sua vida, tá, galera? Porque a minha mudou bastante aí por conta disso, tá? É muito show de bola essas dicas, tá? Então, não deixe nos comentários, tá? É muito importante a sua avaliação aí do vídeo, tá? E o seu feedback. Eu espero você também no próximo vídeo. Falou!